You're invited to visit Fabio Perini, an innovative European manufacturer that supplies machinery and services to the tissue paper industry. I believe you'll be interested in seeing how this industrial facility improved their operations by using IP video surveillance as well as access control. At its Latin American headquarters in Brazil, they realized that applying technology to their own facility could result in a competitive advantage. They decided to improve their physical security by having high-quality video of everyone who entered their facility and by reliably recording the movement of vehicles and people on the company's premises. Their goal was to be certified by a governmental program that offers preferential treatment in foreign trade operations to companies that meet certain security requirements applied to the logistics chain. Now, meet the man behind the plan. Como a Fabio Perini possui um volume elevado de importações, a expectativa era reduzir o tempo de desembaraço e os custos de armazenagem. O principal requisito era substituir o sistema de vídeo monitoramento antigo por um sistema onde pudéssemos controlar pessoas e veículos de forma confiável dentro de toda a nossa planta. Em resumo, atender esses requisitos resultaria em economia de tempo e dinheiro. The project was taken up by a local system integrator with experience in monitoring industrial operations. It covered the perimeter, external spaces, the factory, the administrative building, and the entrance gates. Em toda a planta, nós instalamos as controladoras de acesso IP da Axis. Elas fazem a gestão de entrada e de saída das pessoas e dos veículos. Elas oferecem fácil acesso para eventuais manutenções e escalabilidade para a expansão do projeto. E um dos destaques do projeto foi a dupla autenticação no acesso de pessoas e de veículos. The solution involved QR code and long-range readers for vehicles and bicycles, with the possibility to combine them with RFID. A nossa frota foi registrada como compartilhada, então cada pedido de acesso é verificado sem precisar fazer um novo cadastro a cada uso. Também é fácil extrair relatórios mostrando quem estava com o veículo em determinado dia e hora. Como a solução de vídeo porteira escolhida para o projeto é baseada na plataforma aberta, a mesma solução que é aplicada para os veículos também pode ser utilizada no acesso dos pedestres. Então, o software de controle de acesso gera o QR Code, que pode ser impresso num cartão ou enviado por e-mail. All network intercoms feature two-way communication under SEEP protocol. The access is even more restricted in some areas, like the no break room and the warehouse. Em caso de incêndio, o sistema de alarme envia um sinal para as entradas digitais da controladora, que por sua vez envia uma notificação para o software de controle de acesso. Em seguida, o sistema abre uma rota de fuga pré-definida e o mesmo acontece com as cancelas e as catracas. Um dos benefícios sentidos pela área de recursos humanos com a implantação desse projeto foi a utilização de imagens nítidas pelas câmeras, pois no sistema anterior isso não era possível. Além disso, no mesmo ano nós fomos premiados com o prêmio do Great Place to Work e um dos itens avaliados pelos colaboradores é a segurança no ambiente de trabalho. The company is also considering the use of an IP audio system to support communication in the production area and in the administrative area. For Fabio Perini, reimagining access control had an impact beyond security. For the companies involved, it was a chance to develop something unique. And for you, the viewer? Well, let us know what you think.